Olá, sejam todos bem-vindos ao 3D na Veia. Eu me chamo Luiz Eduardo. No vídeo de hoje eu vou estar fazendo o efeito de partícula de fogo. Esse efeito de partícula de fogo vai ser diferente dos outros aqui, pois ele vai ser um efeito de fogo contínuo. ah, e ele vai estar como exatamente como uma fogueira, sabe? Só que no vídeo de hoje a gente vai estar se focando na matéria-prima do fogo. E no vídeo de amanhã eu vou estar mostrando como fazer uma fumaça e implementando essa fumaça juntamente com essa partícula de fogo. E as duas, a fumaça unida com a de fogo que eu vou fazer hoje, vocês vão ver que o efeito que dá é muito, muito bacana mesmo. Eu vou continuando aqui. Vamos embora aqui. Vou estar criando uma nova cena. Vou chamar essa cena aqui de fogueira. E nossa fogueira. Sempre crio um nó espacial. Eu vou adicionar aqui fogueira. A gente já tem o FX explosão e o muzzle flash. Foguinho da nossa arma, beleza? Sai da ponta da nossa arma. Vou salvar. Vou ver aqui a nossa cena e vou estar criando aqui uma nova partícula. Particles. Eu vou estar usando essa aqui, já que essa aqui ela pega o recurso do processador e essa aqui ela pega recurso da placa de vídeo. Ela também pega da CPU, porém ela pega mais recurso da placa de vídeo nossa, tá? Criar, criamos. Aqui a gente já sabe já o esquema. Bom, aqui a gente vem em Process Material aqui, onde está vazio, a gente clica em cima e vamos em novo Particles Material, beleza? Vamos agora aqui em Draw, Passes. Vamos vir aqui no vazio e vamos estar selecionando esse novo Quad Mesh. Vamos clicar em cima desse novo Quad Mesh e vamos adicionar um material para esse objeto aqui, beleza? Vamos clicar no vazio, vamos em novo espacial material. Agora vamos clicar em cima do material para configurar algumas coisinhas aqui, beleza? Vamos vir aqui em flags, vamos em transparente e ativo, vamos botar como ativo e nessa opção aqui de sem shade, vamos botar ativo também. Vai ficar com esse aspecto aqui, branco. Vertex Color aqui, vamos selecionar aqui, usar como albedo, beleza? Depois vamos vir aqui em parâmetros. Aqui onde está Blend Mode, vamos colocar aqui como Edge. Aqui embaixo, aqui onde diz Billboard Mode, a gente já viu já que serve para habilitar a visão da nossa partícula em todos os ângulos, beleza? Então vamos selecionar aqui o Particle Billboard. Ó, agora a gente consegue ver a nossa partícula independentemente de onde a gente estiver. E agora aqui vamos estar adicionando a partícula de fogo. Vamos estar adicionando uma textura de flame. Flame, beleza? Bom, depois daqui a gente não mexe em mais nada não. Configuração aqui. Aqui nessa partícula aqui eu vou estar substituindo esse nome Particles. Eu vou estar substituindo, vou estar adicionando na verdade aqui underline fogo, para saber que é uma partícula de fogo, beleza? Já que amanhã eu vou estar fazendo a de fumaça. Bom, como a gente vai querer uma fogueira,
Então vocês podem concordar que isso aqui está mais para uma cachoeira. A primeira configuração necessária aqui é mudar o ângulo, tá? Eu vou estar mudando o ângulo da rotação no eixo Z. Vocês podem mudar a rotação qualquer eixo, né? Z ou o X. Eu vou estar mudando no Z aqui, tá? Vem aqui, ó. Bota 180. Aí. Agora, eu vou estar vindo aqui, ó, em quantidade. Vindo em quantidade, vou estar selecionando, vou estar colocando aqui 16, tá? Bom, depois daqui, vamos, vamos vir aqui, ó, em cima do Particles Material. E aqui ele vai nos abrir para nós um monte de opções, beleza? O celular agora apitou aqui bem na hora. Vou baixar aqui. Ah, aqui na emissão, vamos escolher aqui a esfera. Aqui vamos colocar 0.2. A sphere é o radius da esfera. Beleza, ó, já está se formando já um negocinho aí legal, beleza? Aqui a gente não vai mexer em nada não. E no spread aqui a gente pode estar colocando 0. Vai fazer muita diferença aqui. Já que a gente quer que ela siga nessa direção aqui onde a gente definiu. Por isso eu coloquei 0 aqui. 45. Vou mudar. 180. Não faz a menor diferença. Nesse caso aqui. Bom, a gravidade aqui ela vai ficar 0. Ficar 0, vai ficar concentrado aqui por enquanto. Na velocidade angular aqui, a gente vai colocar o seguinte, vai botar 30. E aqui no velocidade randômica dela, vou botar 1. A aceleração linear, vamos estar colocando aqui 4. Ela volta a subir de novo, viram? Aqui na velocidade, aqui a 0 mesmo. Agora vamos aqui no ângulo, angle, e vamos colocar aqui 360. Vai fazer isso aqui, ele vai estacionar e vai afunilando, digamos. No handle aqui vamos colocar 1 também, como vou ter que nosso aqui. Agora vamos em escala. Na escala aqui vamos colocar 3. Colocar 3 aqui. E a gente tem um fogaréu. Realmente um fogaréu. Vamos criar uma curva para essa escala. Vamos moldar essa curva. Após criado a curva, vamos clicar em cima do desenho simbolizar nossa curva
textura. Beleza? Aqui vamos criar mais um ponto, adicionar mais um ponto com o botão direito do mouse. Vai aparecer essas opções. Aí a gente só seleciona adicionar ponto, no qual eu adicionei esse aqui, beleza? O padrão ele vem dois, tá? Eu adicionei mais esse aqui do meio. Esse aqui da ponta a gente leva para cá para baixo, zero. Esse aqui a gente leva mais ou menos aqui pro meio aqui. E esse último aqui da ponta a gente leva para cá, ó. Aqui mais ou menos. Percebam que a nossa fogueirinha está tomando forma agora. Parece uma fogo com labaredas. Beleza? E por último, e não mais importante no caso, né? Não menos importante, é a nossa cor. A gente vai definir uma cor para esse fogo. Ela vai ser uma cor sólida ou então um gradiente. Eu prefiro adicionar o gradiente porque ela fica bem mais bonita. Então clicamos aqui em cima do gradiente, no vazio do gradiente aqui. Clica para adicionar um novo gradiente. Após isso ele vai se tornar um gradiente. E para modificar a cor desse gradiente, a gente precisa clicar em cima do gradiente. E agora aqui a gente vai estar selecionando as cores na qual a gente vai querer para essa fogueira aqui. Clicando em cima das paletas, a gente seleciona a cor delas, beleza? E clicando aqui na esquerda do mouse, a gente adiciona uma paleta nova. E eu vou dizer que eu vou querer laranja aí. E vou clicar aqui em cima da minha segunda paleta. E vou dizer que eu vou querer um vermelhaço aqui. Isso aí. Agora sim tá legal. E aqui a gente tá com uma fogueira com um efeito de fogo, beleza? Decente. Aqui a gente faz um efeito de fogo, fogo mesmo. Pra gente ver como é que tá isso aqui na nossa cena, basta a gente, vou colocar aqui uma câmera, uma filho, vou adicionar uma câmera, câmera, tá colocando ela um pouco longe. Aqui com esse sol aqui vai ficar meio horrível, né? Então eu vou vir aqui, ó, no ambiente, environment, tá vazio, vou selecionar um novo, vou editar o background. Aqui eu vou em custom color e eu vou deixar na cor, vou deixar na 8888, tá? Agora eu vou clicar, eu vou pressionar o F6 e tá aí o nossa fogueirinha com efeito de fogo. Agora no vídeo de amanhã eu vou estar fazendo o efeito de fumaça, aonde eu vou estar implementando junto com essa nossa fogueira aqui, beleza? Vocês vão ver que show vai ficar o efeito com os dois efeitos de partícula combinado. Fica muito bonitinho até. Então por hoje era isso aí. Agradeço a quem olhou até aqui o vídeo. E na paz aí, até amanhã. Não se esqueçam que sexta-feira eu vou estar fazendo um efeito de partícula com essas mesmas imagens, só que
eu vou estar fazendo o efeito da Jake Dama, sabe? Lá do Dragon Ball Z. E serve como se fosse uma magia, sabe? Ficou bem legal até. Bom, vocês vão ver. Então, até mais. Falou e fui.